É importantíssima essa ferramenta nova agora aqui. A delegacia virtual vem para ajudar, até porque nessa época de pandemia a gente evita aglomeração e é uma facilidade também que a pessoa não precisa se deslocar para ir até a delegacia. Ela pode fazer isso de forma virtual. E para explicar melhor para a gente, até porque tem muito engraçadinho por aí, né, Marcelo? Não só na internet, mas por todo lado, querendo dar o golpe, né? Pessoas que às vezes são mais simples, os aposentados, por exemplo, passam muito por esse tipo de problema. Por isso a gente convidou aqui para conversar com a gente o Marcos Valverde, ele é assessor de comunicação da Polícia Civil aqui de Goiás, e vai explicar para a gente. O de estelionato entrou agora, né, Marcos? Mas tem muitos outros crimes que já podem ser registrados aí na delegacia virtual, né? Bom dia. Bom dia a todos, bom dia àqueles que acompanham o Jornal da Record. Bom, a Polícia Civil, ela vem buscando trazer uma facilidade maior para que as pessoas possam trazer as suas demandas à nossa organização. Porque o que ocorre é o seguinte: em primeiro lugar, nós estamos passando por um período de pandemia, que é muito grave. A Polícia Civil já ofertava alguns serviços digitais, em especial ocorrências relacionadas a crimes patrimoniais, o crime de furto, o crime de dano, o crime também de desaparecidos, era feito por meio da delegacia virtual. Com a percepção da Polícia Civil de que havia uma demanda muito grande por registros de crime também de estelionato, que também é um crime patrimonial, que afringe muito as pessoas, em especial nessa época de pandemia, nós percebemos que houve também um crescimento, nós acabamos ofertando mais esse serviço, que é a possibilidade das pessoas registrarem essa tipologia criminal agora por meio da delegacia virtual. E como é que essas pessoas podem ter acesso a isso? É um link que o Instagram disponibiliza, por exemplo, é no site de vocês? Como é que funciona? E a gente entende que todo crime tem que ter prova. As pessoas fazem como? Uma foto, por exemplo, um vídeo, anexa isso? Como é que faz? Ótima pergunta. A Polícia Civil, ela tem o seu sítio eletrônico, o www.policiacivil.go.gov.br, onde nós oferecemos lá o link para que as pessoas possam, o cidadão ou cidadã, registrar a sua ocorrência. Mais do que isso, como as redes sociais fazem parte da vida de muitos, nós disponibilizamos também lá na bio do Instagram da Polícia Civil, o PCJ Oficial, e também no seu Twitter, a nossa loja de serviços também na bio. Lá o cidadão e a cidadã também tem acesso a todos esses serviços de uma forma também bem dinâmica para que ele possa realmente fazer a sua devida ocorrência sem ter a necessidade de um deslocamento desnecessário, evitando a aglomeração e contribuindo também para que não haja uma subnotificação desse tipo de crime. Eu sei que isso é raro, Marcos, mas aquelas pessoas que ainda não têm acesso, não têm a internet lá, no momento que ela precisa, por exemplo, ou um computador disponível, mas ela ainda pode se dirigir a uma delegacia e fazer esse registro também, né? Mesmo assim. Claro, as delegacias todas estão abertas, a Polícia Civil não para, nós estamos aqui e as equipes estão na rua, as equipes estão atendendo, as pessoas podem buscar uma delegacia mais próxima. Só em Goiânia nós temos 26 delegacias distritais, então ela pode buscar esse auxílio. Então nós também indicamos que ela possa buscar informações por meio dos nossos telefones. Nós temos um telefone que é da supervisão da Polícia Civil, que, por exemplo, no período noturno, durante o final de semana, por meio aí do telefone 3201-4834, que é do Nacolado aqui, e do 4835, ela pode buscar informações tanto no período noturno quanto no final de semana para saber qual a unidade que ela pode procurar pessoalmente ou se ela pode fazer esse registro também de uma forma virtual em relação a outros crimes. Marcelo, quem infelizmente é vítima desse tipo de crime ou de qualquer outro crime quer agilidade, né? Tem pressa. E isso é importantíssimo, né? Pode falar, Marcelo. Tem pressa. Inclusive, eu quero abordar um assunto aqui com o Marcos, que é o seguinte. Nós aqui da Record fazemos praticamente todos os dias reportagens sobre golpes. Pessoas que depositam dinheiro de forma em que o criminoso faz ali um convencimento, enfim. Mas geralmente esses golpistas, eles agem de outros estados. Por quê? Porque aí a polícia daquele estado é quem deve investigar. Isso acaba prejudicando um pouco a investigação e fazendo com que o criminoso continue solto. Mesmo assim, quando ele é localizado e preso, a pena para o crime de estelionato é de 1 a 5 anos de prisão, ou seja, uma pena muito pequena. Na maioria das vezes, o cara é solto, volta para as ruas e volta a cometer os crimes. O que, na opinião do Marcos, deveria ser feito para mudar essa situação? A gente sabe que a ocorrência virtual pode ajudar, mas na elucidação desses casos
e na pena maior para esses criminosos. Certo. O Marcelo Vidal está no estúdio e ele disse o seguinte, que a gente da Record, nós mostramos todos os dias golpes, né? E muitas vezes esses criminosos, eles agem de outros estados, isso dificulta a investigação da polícia, porque a cada região, cada estado tem a sua equipe para cuidar, né? Acaba que depois, o crime de estelionato, ele me passou aqui de 1 a 5 anos, acha pouco, a gente acha que é pouco mesmo, e muitas vezes pode ser até menos, pode ser até reduzido. Ele está pedindo a sua opinião, pessoal, sobre a questão disso ser um pouco mais arrochado, e ainda está meio frouxo. O que você acha disso? Com certeza, várias tipologias que existem no nosso arcabouço jurídico brasileiro necessitam que haja realmente uma firmeza maior em relação à sua pena. Essa é uma discussão que tem que ser levada ao Poder Legislativo, que é quem deve discutir sobre esses assuntos. A sociedade tem um importante papel nesse sentido, a imprensa tem um importante papel nesse sentido de trazer essa discussão importante que o senhor e a senhora estão trazendo aqui agora para a gente. E, com certeza, o criminoso, ele faz esse cálculo de se vale a pena ou não. Se ele perceber que tem a possibilidade de ficar impune daquele crime, ou de que caso ele seja punido, não tenha uma pena que realmente seja severo bastante para que tire ele dessa percepção de cometê-lo, ele pode cometer. Mas a Polícia Civil de Goiás e as demais polícias civis do Brasil trabalham de uma forma muito integrada. Se a pessoa ela acha que está no estado de São Paulo ou até em outro país, que vai cometer um crime e não vai conseguir ser alcançada pela justiça, ela está enganada, porque as polícias trabalham de uma forma integrada e nós conseguimos realmente alcançá-la em qualquer lugar. Marcos, muito obrigada pelas informações. Bom dia de trabalho para você, viu? Bom dia a todos. E a gente fica feliz, né, Marcelo? Pelo menos é uma luz a mais para a gente, né, para poder fazer esses registros aí, porque o que a gente mostra, como você disse, viu, Marcelo? O que a gente mostra de golpe na TV não é brincadeira, né?